esquerdo, bateu! Gol! É de Léo Gonçalves, é do Botafogo! Bateu firme, bateu colocadinho, rasteirinho para o canto esquerdo. O Wagner arriscou o canto, bateu para o canto direito. O Wagner arriscou o canto esquerdo. Marquinho, Léo chega, recebe no corta-luz, ajeita Léo de perna esquerda, fuzila, pegou na área, botou para escanteio, como quem não queria, mas ao mesmo tempo querendo tudo, ó. Bateu forte de perna esquerda, bom toque do Carlinhos ali pro Davis, domina Davis, corta para dentro, ajeitou pro Léo Gonçalves, bate forte de perna esquerda, que tiro do Léo Gonçalves. Autorizado, Léo, perna esquerda na bola, toque de cabeça, sobra aqui com o Cortez, fez o levantamento, pegou na área. Tira, Galão.
Sobe Ricardinho. Léo Gonçalves saiu bem ali do Diego Silva. Divide na sequência ali o João Vitor. É sobra do Léo. Tentou passar para o Cortez. Ajeitou. O Cortez vem. Perna esquerda. Fuzilou. Ela foi embora a linha de fundo. Léo Gonçalves. Está autorizado, fez o levantamento, subiu o Thiago Bonfim de cabeça, Pegorari deu um tapinha nela, do Pegorari que botou para escanteio. Léo Gonçalves para cobrança, o levantamento feito, o desvio.